nada mais que isso. A gente saiu de Montserrat, agora a gente veio nesse shopping gigantesco, muito bem, gente, cheio de muita luzinha. Luzinha! Eles não sabem brincar de luzinha aqui. Não sabem. Esse shopping olha inteiro, ele é gigantesco. Chama Gran Estación. Tabata, o quanto feliz você tá com tanta luzinha. Eu tô explodindo, gente. A gente vai andando e só aparece mais. Essa árvore tem uns 15 metros, né? É muito grande. É muito grande. Olha o tamanho das pessoas ali perto da árvore. Gente, essa foi a melhor época pra gente vir aqui pra Colômbia. Eu tô amando. Sim, o Natal aqui, eles gostam muito do Natal. E é um Natal bem religioso também. E essa aqui é uma praça do shopping. A gente nem entrou no shopping ainda. A gente veio ver essa árvore que tá ali. E daqui dá pra ver Montserrat. Olha ali. Ali é o teleférico, que agora de noite acende. E dá pra ver aqui do shopping, e a Tabata tá lá me chamando, vamos lá. Assim, sem condições, olha esse lugar. A gente tava ali do lado de fora, ó. Agora a gente entrou numa pontezinha e tá aqui. Alguns dias depois a gente finalmente apareceu, hoje a gente tá aqui no La Candelaria. A gente não apareceu antes porque a gente não tinha tanta coisa pra mostrar, porque deu vários problemas. O celular do Victor foi roubado, então a gente tava resolvendo treta, a gente vai voltar mais cedo pra São Paulo, né, pro Brasil. Então a gente tá aproveitando agora esses últimos dias pra fazer alguns pontos turísticos que a gente não tinha feito antes. E eu vou voltar a mostrar pra vocês, porque antes a gente não foi em muito lugar, a gente ficou resolvendo treta mesmo. Então, como eu disse, hoje a gente tá em La Candelaria, um bairro super colorido, cheio de grafite, tem até tour de grafite aqui pelo bairro, e então eu vou mostrando um pouquinho pra vocês. Este cacao, pues viene acá de una región que se llama Villavicencio. Villavicencio, y pues esta es la semilla de donde se saca todo el chocolate que se hace en el mundo. De aquí viene esta semilla. Entonces, pues en este estado es muy amargo, pero es un alimento muy sano para el cuerpo, da energía. Sí. Es bueno también para dar energía mental, te despierta para un examen, una prueba así de concentración, te despierta mucho. Y es muy rico mezclarlo con algo dulce. Entonces tú lo puedes mezclar con una fruta, con un cereal, con un yogur. Que é delicioso, com frutas, é incrível. É amargo, mas tem muito gosto de chocolate. Eu nunca tinha provado o cacau, muito legal. Agora a gente tá subindo aqui mais um morro, gente, essa cidade só tem morro, é pra me matar. E a gente tá indo na Plaza de los Choro... Não, Plaza Choro de Quevedo. Isso, então a gente tá subindo pra lá pra ver. Paramos aqui na floricultura que tá aqui, a gente encontrou, porque eu quero ver se eu acho um girassol pra bater umas fotos. Olha que lugar lindo. Mas a realidade agora que eu entrei é que eu acho que aqui é tipo um mercadinho e não tem nenhuma flor. Como? Feira. Feira, exatamente. Gente, cansa muito subir as coisas aqui na Colômbia. Cansa muito. Bom, então essa aqui é a rua, é uma ruazinha que tem aqui na La Candelaria. É uma rua bem, bem famosa daqui por causa das cores, por causa dos grafites. E é bem cheio de gente. Thank you.
recadinho aqui com o dia que você veio e o que achou. A gente tá num lugarzinho. Todo com tema de bruxa. Só que a gente só vai pedir uma coca. É, mas é um lugar bem aconchegante, bem gostoso. A gente achou bem bonito. Tem muito umas bem vassouras. Enfeitado. Sim. As mesinhas são todas diferentes. Uhum. Bem bonitinho. Bem legal. Começando o dia com juntando moedinha pra recarregar o cartão do ônibus aqui. Hoje a gente tá indo pra um museu, gente. E aqui a gente pega o Transmilênio. E aqui tem o monstrão do The Witcher. Olha que legal. Claro que ontem eu esqueci de terminar o vlog, porque a gente só voltou pra casa e deitou pra dormir, fez um macarrão pra comer. Hoje é o nosso último dia aqui. A gente tá pegando ônibus e a gente vai conhecer uma biblioteca, que é muito bonita por aqui. Biblioteca. É uma praça grandona. Biblioteca do quê? Biblioteca... Biblioteca Virgílio Barco. É, e do lado da biblioteca tem a praça, que é um parque, Simão Bolívar, que é uma praça muito grande, é de árvore, tem um laguinho no meio. Hoje eu tô sem maquiagem, como vocês podem ver, porque eu tava com uma dor nas costas horrível, daí eu falei, ah, não vou me maquiar. Mas as fotos vão ficar boas mesmo assim, e a gente tá indo pra lá. Saímos do Transmilênio, é pra lá que a gente tá indo, mas aqui o caminhão tá na frente, óbvio. Mas aqui, ó, é o Ministério do Esporte, aqui de Bogotá. E finalmente chegamos na biblioteca pública de Virgílio Barco. Tem um laguinho, um monte de cachorrinho, um monte de dono traz aqui os cachorrinhos. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, ó. Aqui tem uma aguinha, a gente vai passar pela ponte lá onde os cachorrinhos estão. Ai, isso é tipo um bueiro, eu morro de medo de bueiro. Pelo menos a água é limpa. Limpa, tomara que seja. Gente, olha que coisa linda esse laguinho. Dá até vontade de entrar. Hoje tá mais calorzinho o dia. Tá mais solzinho. Bonitinho. O cachorro ali, o cachorro. Tomando banho. Cachorro. Olha que legal. Agora a gente veio visitar o Parque Simão Bolívar. Ele é tipo bem grande, pra quem conhece Ibirapuera em São Paulo. É tipo Ibirapuera, ali atrás tem um laguinho. E a gente tá indo pra lá pra olhar. Vitor, sobe. Sobe que você vai ter que me ajudar. Vitor! Mostra o avião. Conseguiu. Gente, o avião aqui passa muito perto, porque o aeroporto eu acho que é pra lá. Então, ó, ele fica pertinho descendo pro aeroporto. Gente, começou a chover, então a gente tá indo embora. Mas olha que lindo o pôr do sol. Coisa mais linda. Tem até arco-íris ali na frente, vou mostrar. Ali, bem aqui. Cadê não, o arco-íris? No poste? Bem aqui. Estão vendo o arco-íris? Tem um cocô de arco-íris aqui. Bom, quem viu, viu. Quem não viu, azar. Gente, ontem começou a chover. Aí a gente encontrou a Lina, que é uma amiga nossa aqui da Colômbia. E aí ela levou a gente numa cervejaria BBC, que é uma cervejaria muito famosa aqui. E depois da BBC, que a gente tomou uma cerveja e ficou loucão, a gente foi na Domino's, comprou pizza e foi lá pro apartamento que a gente tá ficando pra comer pizza e se despedir. Foi muito legal. Esse vlog eu sei que não tá sendo
muito constante, mas eu juro que eu tava dando o meu melhor. E agora a gente tá aqui no aeroporto, ó, indo embora e nos despedindo da Colômbia, gente. Ainda vou fazer um vídeo contando tudo o que aconteceu pra gente ter que ir embora mais cedo. A única coisa que eu tenho pra dizer é que a Colômbia é linda, Bogotá tem muita coisa pra fazer. E isso porque a gente nem foi nas cidades vizinhas, que tem muito mais coisa pra fazer. Então vale muito a pena vir pra cá. E é isso, tchau Colômbia, obrigado por tudo. Essas duas semanas foram maravilhosas. Já estamos na área de embarque para voltar. Já estamos na área de embarque para voltar para o Brasil. Só que nosso voo tem duas escalas. Então primeiro a gente vai parar em Quito e depois em Lima, no Peru, antes de chegar ao Brasil. Então nossa viagem, a gente está embarcando agora, são 1:30 na Colômbia. E a gente já vai chegar às 4 da manhã do próximo dia no Brasil.